Churrasco na lareira. Aí, ó, churrasquinho. Um vaziozinho. Gaúcho que é gaúcho faz churrasco até dentro de casa na lareira. Não precisa nem de churrasqueira. Churrasco. Um vinho. Olhando TV. E a minha cama. Já aproveito e faz churrasco na lareira e aproveito o fogo para me esquentar. Olha só o ponto. Aí. Variedade. Churrasco na lareira.